Estão batendo recordes. As operadoras têm sido alvo de queixas de usuários nas redes sociais, nos órgãos de defesa do consumidor e também na justiça. É cada vez maior o número de processos para garantir tratamentos. E ainda assim, decisões favoráveis nem sempre são garantia de continuidade na entrega de medicamentos. A bomba de insulina que a Valentina usa melhorou muito o controle de diabetes. Na inseparável bolsa que a garota de 9 anos carrega, tem tudo o que é preciso para manter os índices de glicemia ok. Melhorou bastante porque a gente olha a glicemia, pensa, tô me sentindo fraca, vou olhar na bomba quanto que tá. Daí ali tá uns 80, daí você fala pra sua mãe fala, faça uma ponta de dedo. E a gente faz bem raramente a ponta de dedo, tipo, no máximo umas 2 vezes na semana. O equipamento só foi garantido por meio de liminar. Só que aí surgiu outro problema. O plano de saúde se recusou a fornecer os insumos. E mais uma vez, a Ana está brigando para fazer valer os direitos da filha. Na verdade, esse tratamento não é um luxo, né? É um tratamento que se aproxima mais do órgão, do corpo humano. Porque as terapias existentes, que são fornecidas pelo SUS, elas são doses fixas. E a bomba, ela dá microdoses, que dá uma tranquilidade. E ela imita o corpo de modo que a criança não tenha casos de hipoglicemia severas, como é o caso da Valentina. A Tainá passa pela mesma situação. Desde que a Agência Nacional de Saúde mudou algumas regras, ela está com dificuldades para conseguir os acessórios que permitem o uso do medicamento contínuo por meio da bomba de insulina. E as decisões judiciais se acumulam. Neste ano, em agosto, a gente recebeu uma negativa do plano de saúde. Então, quando ele chegou lá no STJ, a gente recebeu essa negativa em que o ministro alegou que a bomba de insulina era algo facilmente adquirido nas farmácias. Portanto, era um tratamento domiciliar e que eu não tinha direito de receber esse tratamento. Quando o problema não é resolvido pelas empresas, o jeito é levar as reclamações adiante. A judicialização tem sido o caminho para muitos pacientes que recebem negativas de coberturas das operadoras de saúde. Houve um aumento significativo, então de 60% de um ano para outro, 2022-2023. É importante que o consumidor saiba que o PROCON atende essas situações. Na Defensoria Pública do Paraná, os casos triplicaram no último ano. Os usuários ainda têm dúvidas geradas pela lista de tratamentos prevista pela agência reguladora. Caso o consumidor tenha o seu direito negado, caso a pessoa seja insuficiente, ou seja, não tenha condições de contratar um advogado, nós iremos ajuizar uma ação solicitando, requerendo que seja cumprido o contrato e o tratamento seja fornecido pelo plano de saúde. A gente realmente se sente impotente, a gente se sente fragilizado nesse momento. Tá aí quando tem direito, né, de receber através dos planos de saúde aí os medicamentos ou tem alguma coisa que essas concessionárias aí de saúde não estão atendendo conforme as suas necessidades, não tá previsto ali em contrato e não estão obedecendo isso, você pode procurar a justiça. Se você não tem condições, você pode procurar a Defensoria Pública para ir em busca aí dos seus direitos. A Prefeitura de Foz do Iguaçu rompeu o contrato com a empresa terceirizada que presta serviço.